Olá, pessoal do Faturando na Net, tudo bem com vocês? Estamos aqui, minha gente, mais uma vez, né, neste sábado, 21 de abril, 11 horas e 58 minutos, né, para estar passando aqui para o canal esta nova falsa, né, falsa de Bitcoin, a Bitrig. A Bitrig é uma espécie de simuladora, né, de rig, em que você precisa estar clamando energia, né? E esta energia será utilizada na sua rig. E o que você for coletar aqui, né? No caso, os satoshis, né? O Bitcoin, você pode estar aí sacando, né? Enviando para a sua conta da Faucet Hub, né? O mínimo para o saque é de apenas um satoshi e o pagamento é instantâneo, ok? Toda a questão aqui do registro, basta que você preencher com o seu username, colocar um e-mail válido, né? Definir a senha, confirmar essa senha, marcar a caixa concordando com os termos de serviço do site e clicar em Register Now. Vou passar aqui para a dashboard da Bitrig, né? Já tem um registro. O que podemos notar, né? É que eu já tenho três satoshis aqui para fazer um saque. Eu vou fazer com vocês. E tenho 8 unidades de energia. Mais abaixo, né? As informações, né? De notícia do site. Sistema de referências em que você pode estar indicando seus amigos, né, e ganhando 5% do valor que eles conseguirem sacar, sendo que o mínimo, né, para estar acreditando é na sua conta, em termos de pontos de experiência, tá, é de 1.000 satoshis. Estes pontos de experiência serão jogados mais para a direita, né? No caso aqui temos que sou o nível 1 e tenho até o momento 6 pontos de experiência. Aumentando esses pontos de experiência, você pode obter, né, limites maiores, tá? Para você estar sacando diariamente. No nível 1, o mínimo, né? Melhor dizendo, o máximo que você pode estar sacando são 1.000 satoshis. Ok? Então vamos à parte aqui dos ganhos do site, né? Temos três opções. Temos o BitTube. No que consiste, né, esse BitTube? É um vídeo que você precisa estar assistindo por cerca de 30 segundos, tá? Você pode estar clamando sem limite, ok? O que você vai obter com isso? São 4 unidades de energia. Tá? Basta você clicar aqui em Start Claim. Vai abrir uma página contendo um vídeo. Tá? Geralmente é um vídeo promocional deles mesmos. Você precisa clicar em iniciar esse vídeo. Eu desabilitei aqui o áudio do mesmo. Vai começar a carregar uma barrinha. Tá? E quando tivermos 30 segundos desse vídeo, este retângulo, né, dizendo para você clamar o seu ganho vai ficar verde, né, vai se tornar verde. Chegando aqui próximo já dos 30 segundos. Vamos aguardar mais um pouquinho aqui, verde. Vou clicar aqui em clamar. Será necessário você resolver, né? Opa, vamos resolver aqui. Este solve made aqui, né? Beleza. Good job. Eu obtive mais 4 energias, né? 4 for power e 2 pontos de experiência, né? Nós vimos anteriormente que os pontos de experiência são para aumentar o limite diário de saque.
Ainda em earn, temos a faucet em si. Né? A faucet também é sem limite de tempo. Basta você clicar aqui em start claim e você vai obter duas energias. Tá? Eu vou clicar aqui para fazer junto com vocês. Dá para ver que é bem tranquilo. Existe um countdown aqui, né, de alguns segundos. Chegou em zero. Clicar aqui em sumir. Resolver mais este captcha aqui, né? Captcha do Solve Media, né, que é bem tranquilo. Basta você digitar o texto. Clicar mais uma vez em sumir. E good job. Mais duas energias aqui, dois, e um ponto de experiência, beleza? Além dessa opção, né, dá para ver aqui em Earn tem o Auto Faucet. Né? Não vou resolver o Auto Faucet, né? Basicamente ele vai estar clamando automaticamente aí, depois de algum tempo, né, sem limite no caso. Para você estar ganhando aí mais energias e mais pontos de experiência. Né? Eu retorno aqui para Home. Né? Como podemos notar, os pontos de experiência subiram um pouco. Certo? E vamos para a área de mineração em si, né? Da nossa rig. A rig nada mais é que um jogo, né? Em que você vai aqui nestes quadrinhos, depositar aqueles valores da energia que você obteve. Eu tenho 14, vou colocar aqui 14, né, que é o máximo. Vou resolver este captcha. Clicar em submit. Good job, né, só informando que toda aquela energia já passou aqui para a minha rig de mineração e automaticamente começa o processo de mineração em si da nossa rig. Né? Como podemos notar, os créditos começam a crescer. Né? Vamos desconsiderar, né, esses quatro números finais, tá? E vai contar apenas estes aqui. No caso, temos 3 satoshis, né? E o valor vai crescendo. Existe ainda, né, a opção de você estar adquirindo mais rigs. Tá? Vou clicar aqui apenas para mostrar para vocês. Temos aqui uma rig custando 10 dólares, né? Pode ser pago via coin payments ou então com crédito do site. E até 5 rigs, 45 dólares, ou seja, tem desconto, né, caso seja do seu interesse. Vou retornar aqui a parte de mine. O processo de mineração foi restabelecido, né, a energia aqui está diminuindo e os meus créditos em satoshis estão aumentando. Ok? Esse processo de mineração ele não vai funcionar se você fechar essa aba. Tá? Esse é um detalhe que eu gostaria de salientar para vocês. Se vocês fecharem, não funciona. Né? Fizerem outra coisa, não vai funcionar. Então, vocês precisam manter essa aba aberta para poder estar coletando os satoshis. Né? Caso o processo de mineração possa funcionar e coletar os satoshis. Eu não vou esperar terminar toda essa energia. Eu vou fazer o saque junto com vocês, tá? Eu vou aqui na parte de withdraw. É demonstrado aqui, né, a disponibilidade de satoshis. No caso, eu tenho 3 satoshis, tá? Meu limite máximo diário, 1000 satoshis. E vou fazer a solicitação do mesmo. Tá? Essa aqui é a carteira que eu estou cadastrado. No caso,
você precisa utilizar a carteira que estiver cadastrada na Falsa Hub, tá? É muito importante isso, para você estar clamando, né, os seus ganhos. Temos aqui três satoshis. Eu vou resolver aqui, né, esse captcha, lame duck. Vou clicar aqui em withdraw. Good job. Está, né, dizendo aqui que eu recebi esses três satoshis com sucesso. Eu vou retornar aqui a home. Né? Aqui está o meu username e informando que eu fui pago instantaneamente estes três satoshis. Né? Dá para ver que aqui temos várias pessoas, né, com valores até bem altos, né? Aqui acima já até de 1.000 satoshis, pagando instantaneamente na Bitrig, ok? Vamos à prova, né, de que eu recebi realmente esses satoshis. Aqui está a minha carteira cadastrada na Falsa Hub, ok? Eu vou atualizar aqui a página. Atualizando a página. E está mostrando aqui, logo abaixo, né? Vou mostrar aqui para vocês aqui, Bitrig, né? 3 satoshis há 54 segundos atrás. Então o site paga instantaneamente, certo? Bitrig pagando instantaneamente via Falsa Hub, ok? Então, eu vou deixar aqui o link mais abaixo para você estar se registrando. Se você gostou do vídeo, eu peço, por gentileza, clicar no like, né? Não custa nada. Se você gostou do canal, por favor, se inscreva, né? No Faturando na Net. Agradeço muito aos mais de 200 pessoas que já se registraram no canal. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e nos vemos no próximo. Valeu!